de ver. Olha, sinto o tempo que eu perdi mesmo aqui perto de ti. Olha, tens... Eu acho que foi um espetáculo fantástico, não é? Com tanta gente e com tanto público nosso conhecido, não é? Porque tínhamos muitos amigos aqui e acho que foi uma noite fantástica. Acho que não, é a única palavra que tenho para descrever. Ver o mar e ver esta imensidão de pessoas que gostam de música portuguesa, isso é essencial. Nós começámos com uma banda de covers, uma banda essencialmente a tentar fazer versões de temas do Festival da Canção. E temos uma série de versões dessas. Só que entretanto, com a sonoridade que encontramos nessas versões, acabámos por perceber que se calhar o caminho dos originais também poderia ser uma possibilidade e aqui estamos. Nós queremos realmente tocar muito e temos conseguido fazê-lo com alguma regularidade, que para nós é importante.